Búp bê. どこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかでどこかで ちょっと待って。 Yeah. thank you Muito boa noite a todos os nossos alunos. Quero também agradecer ao público né, que está nos assistindo pelo canal da Metodista. Quero agradecer especialmente nessa noite o capitão uh, Luciano Quemelo Borges, capitão da Polícia Militar. Ele é bacharel em Ciências Policiais de Segurança e Ordem Pública. Formado pela Academia de Polícia Militar do Barro Branco, e ele é autor de vários livros e artigos sobre drogas. Capacitou-se no tema por intermédio de cursos uh, de extensão universitária promovidos pela Secretaria Nacional de Política sobre Drogas do Ministério da Justiça, intitulados Prevenção do Uso de Drogas, desenvolvido em parceria com o núcleo multiprojetos de tecnologia educacional da Universidade Federal de Santa Catarina. E prevenção do uso de drogas em instituições religiosas e movimentos afins, fé na prevenção. Executado pela Unidade de Dependência de Drogas do Departamento de Psicobiologia e pelo Departamento de Informática e Saúde da Universidade Federal de São Paulo. Atualmente, ele é chefe da Seção de Relações Institucionais Nacionais e Internacionais e de Cooperação em Polícia Comunitária, da Diretoria de Polícia Comunitária e de Direitos Humanos da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Então, quero agradecer. Ao capitão Luciano pela presença aqui nesse momento, por tratar de um tema. Tão importante para que tanto os nossos alunos né, do curso superior de tecnologia em segurança pública possam refletir e participar, né, como também a outras pessoas que, porventura, nos acompanham aí neste momento. Então, agradeço muito a sua presença nesse momento e espero que tenhamos uma noite muito produtiva. Gostaria de agradecer. O convite da Universidade Metodista, é, nas figuras do professor Ronaldo e da professora Cibele, que, que realizaram o convite. E a Polícia Militar do Estado de São Paulo, por ter concedido a oportunidade de eu estar aqui, batendo esse papo sobre um tema que é, é muito importante, ele nunca deixa de ser atual que é o tema drogas, em especial dois assuntos que estão incomodando muito a sociedade. Incomodando no sentido de chamar a atenção de muitos segmentos da área de saúde, de segurança pública, da área de educação, que são as drogas mais abusadas na atualidade, em especial pela juventude, e também a liberação da maconha, um assunto muito polêmico, um assunto que tem que ser tratado com respeito e com toda, com toda uma técnica para chegarmos a, a, a uma solução que beneficie a população e que não cause é, mal-estar a nossa comunidade. Primeiramente, a gente tem que comentar sobre o uso de drogas, o uso de drogas é, na humanidade. É um fator primordial a gente entender onde é que está a droga no contexto social. Desde quando a humanidade é formada, ela, ela como sociedade, ela é hedônica, ou seja, ela cultua o prazer, ela busca a sensação do prazer em tudo o que faz, desde uma atividade física, desde uma união familiar, desde uma relação sexual, a uma diversão, ao um entretenimento, então ela sempre, ela sempre busca é, esse prazer. Então muitas pessoas alcançam o prazer de uma forma, outras de outra forma. É aí que entrou a droga no contexto da humanidade. Porque as substâncias catalogadas como drogas, elas no primeiro momento elas oferecem sim um prazer. Nós não podemos tapar os olhos para isso. Toda e qualquer droga ela oferece um prazer. Então a pessoa que, que, que fuma um cigarro ela, ela busca reduzir a ansiedade, a pessoa que consome um medicamento é, emagrecedor ela busca o prazer de ter um corpo melhor, a pessoa que utiliza um medicamento para dormir ela busca o prazer do sono. Toda droga vai oferecer num primeiro momento o prazer. Então é por isso que a humanidade busca as drogas. Mas se elas oferecessem só prazer, uma boa parcela não seria né, proibida ou controlada por órgãos públicos. E é aí que está a questão, é aí que mora a questão de algumas, dela, algumas delas a serem diferenciadas das outras. É, toda droga, muito embora ofereça um prazer inicial, ela também cobra o seu preço, a curto, médio ou longo prazo. Não podemos negar isso também, assim como não podemos Negar o prazer. Então ninguém vai fumar um cigarro, olha, hoje eu vou fumar um cigarro porque eu estou buscando câncer pulmonar. Não, a pessoa vai buscar o prazer, aquela saciedade, do efeito da nicotina no organismo. Entretanto, a curto, médio ou longo prazo, ela pode adquirir um câncer pulmonar. As drogas mais consumidas no nosso país, que mais preocupam a nossa sociedade, elas são as duas lícitas, que todo mundo conhece: o álcool e o tabaco, a nicotina, né? O cigarro e as três ilícitas que nós mais conhecemos são a cocaína, o crack e a maconha. A gente vai fazer uma pequena introdução só sobre nessas duas ilícitas ou ilícitas e depois a gente vai aproveitar. Quanto mais perguntas, melhor, porque a gente consegue desenvolver um bate-papo muito dinâmico com todos vocês que estão assistindo. E isso seria muito importante. O álcool, o álcool ele é, ele é um psicotrópico. Ele é um psicotrópico, ou seja, ele atua no sistema nervoso central e periférico. É a droga mais consumida é, no mundo em termos de droga lícita. E também é um psicotrópico mais benquisto. Então, é, é uma droga introduzida desde cedo, desde cedo para a juventude, na questão principalmente da adolescência ou da pré-adolescência. Ela causa uma dependência física e uma dependência psíquica. E é uma droga divulgada. Em todos os lugares é uma droga cujo seu consumo é incentivado na sociedade. Muito embora ela seja uma vilã responsável por uma significativa parcela de mortes em acidentes de trânsito, também de violência doméstica. Né? Há sempre um bar ali aberto para oferecer um pouco de dose de coragem para um sujeito que, às vezes ele quer espancar os seus filhos ou bater a sua família. Então essa violência doméstica está muito associada ao álcool no Brasil principalmente. A segunda que a gente costuma falar muito brevemente é o tabaco, a, da planta nicotiana tabacum. É o nosso cigarro brasileiro, cigarro estrangeiro, um cigarro de países da América do Sul, que geralmente para cá são contrabandeados. Também é um psicotrópico, ou seja, atua no sistema nervoso central e periférico, causa dependência, ela é uma droga que causa uma dependência a curtíssimo prazo e causa danos que creio que todos é, que estão nos assistindo já viram em... Em embalagens de cigarro por aí, maconha crack e cocaína. Eu vou deixar a maconha por último porque a gente já vai entrar na questão da liberação da maconha, que é um assunto muito, muito polêmico da, da atualidade. A cocaína, o que é a cocaína, ela é extraída de uma, de uma planta típica da Bolívia, Peru e Colômbia, feito um processamento dessa planta e, e desse processamento. É extraída uma pasta, dessa pasta ela é colo são colocadas outras sujidades e é feito aquele pó que causa uma dependência mais psíquica do que física, e a curto, médio ou longo prazo, dependendo do organismo da pessoa. O crack é um derivado, ou seja, é a cocaína ou a pasta base da cocaína, misturada a bicarbonato de sódio e é feito um choque térmico de gelo para. Para quente, numa velocidade muito rápida, e se transforma naquele bolo que eles cortam e, e, e fumam né? a, o crack. E por último, a maconha, a planta mais consumida é, na humanidade. A planta, assim, é, desde os primórdios da humanidade, ela é a mais consumida e a mais debatida atualmente. Trata-se de uma planta que contém diversos alcaloides, o mais famoso deles é o THC, tetraído canabinol, que é justamente o alcaloide proibido pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Porque, muito embora as pessoas costumem, costumam dizer oh, a maconha é um entorpecente, não, a maconha não é um entorpecente. Vamos diferenciar. É, um psicotrópico ele tem um potencial de causar dependência bem maior do que um entorpecente. Então, a, a maconha é um psicotrópico, o tabaco é um psicotrópico, e o álcool é um psicotrópico, o LSD é um psicotrópico. E por outro lado, os entorpecentes, eles também têm a capacidade de causar dependência. Entretanto, essa dependência, ela ela é a médio ou longo prazo, dependendo do, do organismo da pessoa. Eu estou com uma pergunta aqui agora, é do Marco Aurélio Filier. Ele perguntou quais vantagens e desvantagens se as drogas forem legalizadas. Qual tipo de restrição impede a legalização, política, financeira ou religiosa? Vamos lá. É justamente esse tema que eu ia entrar agora sobre a liberação da maconha. Muita gente pauta a questão da liberação da maconha, em princípio pelo seu uso medicinal. Precisamos liberar a maconha porque a maconha, a planta cannabis sativa L, tem um emprego medicinal. Então vamos por, por partes para a gente chegar no entendimento para para você que está nos assistindo entender essa questão do uso medicinal de um dos alcaloides da maconha. Eu vou fazer um paralelo aqui utilizando esses dois copos. É possível a gente mostrar aqui? Não? Eu coloco para cá. Pronto. Digamos que esse copo aqui seja a maconha. E digamos. Ótimo. Beleza. Digamos que esse copo aqui seja a planta de maconha. E digamos que esse copo aqui seja uma planta de um chá que alguns de vocês já devem ter tomado em casa. Alguém já tomou um chá de boldo? Acredito que sim. O chá de boldo, aquele chá amargo, né? Que, que os, os avós, os pais davam para curar aquela indisposição estomacal. Então o que acontece com o chá de boldo? A pessoa toma é, aquele chá de boldo, sente aquele amargo. Só que existe uma pequena substância dentro do chá de boldo, a bolduina, que é uma substância que realmente ela é eficaz para indisposição estomacal. Então tem uma substância lá dentro do boldo que é eficaz para indisposição estomacal. Essa substância que existe na planta do na folha do boldo ela já foi em determinado momento extraída pela ciência. Então hoje você tem duas opções. A primeira opção, ou você toma o um chá amargo. E a segunda opção, você vai a uma farmácia e compra o comprimido que só tem aquela substância que combate a indisposição estomacal. Se você tomar o chá de boldo, qual é o problema? Ele tem um alcaloide que vai te fazer bem para a indisposição estomacal, mas tem outros alcaloides que afetam rins são perigosíssimos para mulheres é, gestantes e tem uma série de outros problemas. Então, quando você toma aquele alcaloide que faz bem para a indisposição é, estomacal ou para algum problema intestinal, você também está absorvendo outros alcaloides, ou seja, outros pedacinhos do boldo que vão fazer mal para o seu organismo. Agora a gente parte para a maconha. É, é basicamente o mesmo princípio. O que, que acontece? A ciência identificou uma substância na maconha, o CBD, cannabidiol que é uma substância que tem diversos, já foi provado, é que tem diversos empregos para, para a medicina. É antiespasmódico, coadjuvante no tratamento contra o câncer, ela é um orexígeno, ou seja, é um estimulante de apetite para pessoas que estão submetidas a tratamento, enfim. É um alcaloide da planta de maconha chamado canabidiol. O que a ciência fez? Assim como fez com a boduína do boldo. Ela extraiu o canabidiol, e transformou isso nesse medicamento. Então, muitas pessoas dizem, mas a maconha tem um uso medicinal. Aquele alcaloide tem um emprego medicinal, sim. Inclusive, ela é prescrita, já é possível o médico prescrever essa substância, já é possível ela ser importada. No começo, teve uma série de empecilhos judiciais, mas com o longo do tempo, a Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, já entendeu a importância desse medicamento e começou a liberar Lógico, com uma série de requisitos, né? um atestado médico, enfim, uma série de outros requisitos que a Anvisa impôs. Mas são de entrega rápida. Hoje em dia não está tendo mais aquela morosidade para a entrega desse tipo de medicamento. Se uma pessoa que está com câncer do pulmão, ela quer tirar uma substância da maconha para ser um coadjuvante no tratamento do câncer do pulmão, há sentido nessa pessoa fumar o cigarro de maconha? Ou seja, se ela está com câncer do pulmão, colocar... Mais fumaça para dentro do pulmão? Não, porque assim como no chá de boldo, você consome a substância positiva e diversas outras negativas. Quando a pessoa fuma a maconha, aquele pouquinho de canabidiol ele é queimado no, no ato de fumar. E as outras substâncias psicotrópicas danosas ao organismo, entre elas o THC, que é uma substância que causa dependência, sim, que tem, causa diversos malefícios ao cérebro causa problemas de, na, na memória, causa distúrbios de humor, enfim, uma, diver, uma diversidade de outros problemas que é, se a gente for enumerar aqui, a gente vai passar a noite inteira falando, porque ela não é, de forma alguma, um santo remédio enquanto maconha, e o boldo não é um santo remédio enquanto boldo. Aquele alcaloide do boldo e aquele alcaloide da maconha tem utilidade medicinal. O restante não tem valor medicinal. Então, pautar uma liberação da maconha porque ela é medicinal, a gente pode falar, liberar o cultivo para a extração do alcaloide e uso medicinal, ok. Caso contrário, não. O mero ato de fumar a maconha, é, para os, os mais estudiosos do assunto, sabem que ele é mais danoso do que pacífico para o organismo. Muita gente também pergunta da conjuntura, essa pergunta foi bastante interessante, da conjuntura política, da conjuntura religiosa. Com relação à cultura religiosa, muitas drogas no mundo são, são utilizadas para fins religiosos. Então a gente fala do, do Santo Daime, é, inclusive a própria maconha em, em dois países, ela tem dois cultos com relação à maconha, Igreja Nativa Americana, enfim. Existem diversas religiões que cultuam drogas e tem isso de forma controlada, é, de forma coordenada por legislação específica. Né? E, e esse emprego controlado, esse emprego religioso, ele é segmentado de acordo com a cultura local. Então, o Brasil não tem cultura local de uso de maconha religioso. Então, não há de se falar isso no Brasil. Né? Pelo menos não é algo sedimentado na nossa comunidade. Santo Daime, em algumas comunidades, sim. A maconha, não. Né? Lembrando que o Santo Daime também tem um alcaloide chamado DMT, apelidado de Dimitri, que é um alcaloide extremamente negativo para o organismo, que se for utilizado de forma não guiada religiosamente, pode levar a pessoa, inclusive, à morte ou surtos psicóticos permanentes. É, essa questão da liberação então para fins religiosos no Brasil também não, não tem nexo porque não é uma tradição brasileira o culto da maconha em questões religiosas. Na parte política né, na parte política o mundo todo discute a questão da liberação da maconha os próprios Estados Unidos que foram é, vorazes combatentes até recentemente é, do uso e do, do, do tráfico de drogas, ele tem começado a ceder um pouco mais com relação à liberação só que a gente tem que pensar no Brasil, no Brasil como um todo, porque não dá para você importar uma solução empacotada de outro país e colocar numa nação que tem uma cultura diferente. Isso é inviável. Isso socialmente já se mostrou prejudicial a qualquer nação que importou uma cultura sem adaptar à sua realidade. Então, por exemplo, se você foi em Portugal, existem é, a questão das drogas lá não é um problema de polícia. O policial ele pega a pessoa usando determinada quantidade de droga, ela é levada para uma delegacia. Menos que isso, ela é levada para um atendimento de saúde. Nós temos isso no Brasil? É possível fazer isso no Brasil? Hoje nós conseguimos cuidar dos nossos tóxicos dependentes de crack que estão na Cracolândia 24 horas por dia. Nós temos uma estrutura social para abrigar esses dependentes, uma pessoa potencialmente dependente de uma droga. Então já não dá para pegar aquele pacote de informações lá de, de Portugal e trazer para cá muito menos dos Estados Unidos ou mesmo da Bolívia, do Chile, Venezuela, Equador, enfim, qualquer país do mundo. É, isso não é viável. Então, politicamente também não existe essa possibilidade. E o quarto e último argumento que geralmente utilizam é com relação à diminuição de crime. Ou seja, se o traficante vende cocaína, crack e maconha e eu fizer a liberação, que na verdade não é o termo estritamente correto, o correto é uma regulamentação e Atualmente, a maconha, a cannabis, sativa L o THC, tanto a planta quanto a substância, já são regulamentados pela Anvisa há muito tempo. É uma das primeiras drogas a serem regulamentadas com relação à sua proibição. Ela é uma droga proscrita, já regulamentada. Mas se tirarmos a maconha do traficante, é um dos argumentos. Se tirarmos a maconha do traficante, isso vai ficar. é, é, é melhor para, para a segurança pública, porque é um lucro a menos para o traficante. Eu digo que é extremamente pelo contrário, no seguinte raciocínio: só você observar. É, se aquela substância está passando por um controle de qualidade para ser vendida numa farmácia, ou seja, digamos que hoje não passe de mágica a maconha seja comercializada em uma farmácia, por exemplo, aquela, aquela substância a ser comercializada na farmácia, ela não vai sair do tráfego da noite para o dia. É, é muito provável até que aqueles recrutados pelo narcotráfico comecem até a roubar aquela maconha de em tese, uma qualidade sanitária melhor que a maconha vendida nas famosas bocas de fumo. Então, o tráfico, com certeza, tem uma facilidade enorme de gerenciar o seu ciclo de, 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 de colaboradores para ir até uma farmácia ou um local desse e efetuar um roubo, ou seja, uma previsão até de crimes maiores dessas drogas, para levar até a boca de fumo para vender a um preço mais barato. Então, seria, na, na nossa visão, enquanto segurança pública, enquanto estudioso desse, desse âmbito de drogas, é, mais nocivo ainda para a comunidade. Então, na minha ótica, enquanto é, é, formado superior em segurança pública e com alguns estudos na área de drogas, a gente acredita que o Brasil não passa por um momento social, político, religioso, financeiro é, apropriado para a gente discutir a liberação de mais uma droga, porque a gente já tem o álcool, a gente já tem o tabaco liberado. É, aí, me fala, mas o tabaco é pior que, o, que a maconha. Se você for analisar alguns efeitos do tabaco e até mesmo do álcool, podemos até concordar. Só que são duas drogas lícitas que nos causam problemas. A gente vai colocar mais uma lícita aí. Acreditamos que isso seja dar um tiro no próprio pé da nossa nação. A gente tem mais uma pergunta. A gente vai para um, um breve intervalo. E assim que a gente voltar, a gente vai res responder a pergunta da Edilês também. Que é tocante aos malefícios do álcool, ok? Voltamos com o nosso programa. Eu agora vou passar para a pergunta do Ediles. Temos ela na, na tela aí, por gentileza. O Ediles, eu falei, eu errei o gênero do seu nome, peço desculpas. O Ediles, me dá um descontinho, meu amigo, porque é, na minha idade a gente tem o direito de errar um pouquinho também. Me desculpa, tá? <laughs> o Ediles, você fez uma pergunta bastante interessante. Ó. Os malefícios do álcool são quase imediatos e dados estatísticos revelam que em razão do consumo de álcool convivemos com inúmeras tragédias no trânsito, violência familiar, etc., por que há tanta permissividade pelo poder público com relação ao álcool? Essa pergunta, meu amigo Ediles, é, é, ela é muito importante. Porque a gente entra aqui na questão de políticas públicas. Eu vou fazer um paralelo aqui agora para você, Ediles, e para todos que estão nos assistindo, sobre o porquê que o nosso país realmente sim é falho em políticas públicas de combate ao álcool. Como ele bem disse, eu também disse no começo do, do programa, o álcool é um psicotrópico mais bem quisto, mais admitido e incentivado pela sociedade. Vamos falar de políticas públicas que conseguem sufocar uma droga lícita. Os mais velhos, assim como eu, vão lembrar do tabaco naquela década de 80 e como as políticas públicas sufocaram o tabaco. Então vamos lá. Os mais velhos vão se lembrar daquele, daquele Hollywood rock. Lembram-se do Hollywood rock? Ou seja,. O Hollywood Rock era um programa, era um show cultural patrocinado por um cigarro. Lembram-se é, corridas de Fórmula 1, carros de algum, alguns pilotos com marcas de cigarro? Aí vieram as políticas públicas e proibiram é, atividades esportivas vinculadas ao cigarro. Um passo. Enquanto isso, com relação a, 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 ao álcool. Nenhuma política vinculada a esportes. Ainda temos modalidades esportivas como o futebol patrocinadas pelo álcool. No segundo plano é, proibiram é, shows artísticos patrocinados pelo tabaco. Por exemplo, Free Jazz Festival era um festival de jazz patrocinado pelo cigarro pela marca Free e foi proibido. Continuamos tendo shows artísticos até hoje patrocinados pelo álcool. Mais para frente nós tínhamos artigos de alimento, os mais, os mais antigos vão se lembrar daqueles cigarrinhos de chocolate, cigarrilhas pan. Então tinham um, um, dois jovens, em cada, em cada verso da embalagem, fumando um cigarro de chocolate, o que induzia o jovem a, a, a fumar. Proibiram então produtos alimentícios que simulassem o tabaco e seus derivados. Com relação ao, ao álcool, não proibido nada. A gente inclusive até hoje temos bombons à venda no comércio que contém álcool. E não há nenhum tipo de, de proibição. E com relação ao tabaco, foram feitas diversas outras medidas. Até pouco tempo atrás, é, no Brasil, você, você fumava dentro de restaurantes, você fumava dentro de escolas, então vieram leis e fecharam mais o cerco. Ou seja, várias políticas públicas foram chegando, foram vindo para sufocar o tabaco. Até um ponto que chegou que o tabagismo ele saiu de moda. Na década de 80 era bonito fumar, hoje é feio fumar. Agora, com relação ao álcool, eu vou concordar contigo, meu amigo Ediles, porque realmente nós não temos políticas públicas eficazes voltadas ao combate ou à prevenção do uso e abuso de álcool. É alguma coisa para nossa sociedade repensar. Parto, inclusive, agora para uma pergunta do Carlos Azevedo. O Carlos Azevedo vai falar da Cracolândia. A famosa Cracolândia é um dos exemplos do que o uso de drogas. Faz com a vida das pessoas. É um absurdo ver gente fazendo marcha em favor da legalização da maconha. É o fim da picada. É a opinião do Carlos Azevedo. Quando a gente fala Cracolândia, ô, ô Carlos, eu além de trabalhar nessa questão de, de prevenção e combate às drogas, eu também trabalho com o um tema de polícia comunitária. E policiamento comunitário. Então eu costumo visitar muito uma base comunitária de segurança que tem ali na Cracolândia a base comunitária Nova Aliança, em que os policiais inclusive fazem rodas de oração é, para ajudar usuários de drogas, fazem atividades esportivas, incentivam os usuários a fazerem atividades esportivas, levam para dentro da base para bem tratá-lo para ver se ele consegue uma recuperação. Mas a questão do crack é uma questão é, bastante complicada. Por quê? A cocaína ela tem um, um, um certo grau de dependência e o crack tem um grau muito mais elevado, mas a substância é a mesma, é a cocaína, é o éster metílico da benzoelecgonina. Olha, é um nome tão difícil que eu também, como estudioso, travei a língua. Esse éster que tem na, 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 tanto no crack quanto na cocaína é o que causa dependência. Mas é, por que então que a cocaína causa uma dependência menor que a dependência que o crack causa? Por quê? Entre os usos de droga, uso injetável, uso oral, é, uso fumável, existem um, alguns graus de dependência. Então, a cocaína é uma droga que ela é inalada. Então, a área de absorção é essa. Já o crack ele é uma droga que ele é fumada. Se ele é uma droga fumada, a área de absorção são os pulmões. E se você pegar os seus pulmões e esticá-los, dá uma, dá uma quadra de futsal. Então a área de absorção do crack é, é uma área muito vasta. E aquilo já irriga rapidamente para o organismo em poucos segundos está no cérebro. Ou seja, lembra que a gente falou no começo do programa que a pessoa busca o prazer na droga? Tá. Só que quando você utiliza o crack, ou qualquer outra droga, ou com álcool é assim também, né? você que está ali com seus 40, 50 anos e toma uma cervejinha, você vai se lembrar que você começou a tomar lá na sua adolescência, você tomava uma latinha, já ficava embriagado. Foi passando o tempo. Você teve que tomar três, quatro latas para ficar embriagado. Hoje você toma sete, oito latas e não fica embriagado. Por quê? É um fenômeno chamado tolerância. Ou seja, eu tomo uma lata de cerveja e me embriago. Com o passar do tempo, é, eu, tomo as, eu tenho que tomar duas latas porque meu corpo já tolerou a primeira lata e precisa da segunda. Isso, isso esse fenômeno de tolerância é muito forte com o crack. Então, com o tempo, a pessoa que usa o crack, ela não fuma para ter prazer. Ela fuma o crack para se livrar do desprazer da abstinência. Ou seja, o que é a abstinência? É a falta da droga, é o tremor, é o desespero, é a fissura, é a paranoia, é a agressividade, é o desespero que a pessoa tem quando ela está sem a droga. Ou seja, o usuário de crack ele se torna um escravo da droga mesmo. Digamos que uma pedra está a 10 reais, uma pedra de crack. Se ela fumar 20 pedras por dia, multiplica isso no mês, é muito mais que dois salários mínimos, porque ela tem que fumar junto com... O tabaco, porque aquela pedra só vaporiza a 95 graus. Ou seja, ela precisa das cinzas do tabaco, ou de uma erva, como a maconha, ou qualquer outro tipo de erva para vaporizar. E de onde sai esse dinheiro? De pequenos delitos, como furtos, roubos, é, crimes que eles pegam aquela... Você que está nos assistindo, o seu par de sapatos, ele vale uma pera de crack. O seu relógio vale uma pedra de crack. É, a sua carteira vale uma pedra de crack. E dependendo do desespero do usuário, a sua vida... Falei uma pedra de crack. Então, realmente, a Cracolândia é um local que a gente fica bastante triste quando a gente vai para lá. Cerca de 500, 600 pessoas aglomeradas de uma, de uma forma subhumana, subhumana. Tem todo um aparato ali, viu, do governo municipal, do governo estadual e do governo federal para apoiar esses usuários. Temos a polícia militar presente, temos a guarda civil municipal presente. Só que pela legislação vigente, são eles que têm que procurar ajuda e a, não por Maldade muitas das vezes, não por malandragem, porque são seres humanos, merecem o nosso respeito. Eles não procuram ajudas muitas vezes porque a dependência é mais forte do que a sua vontade de sair da dependência. Então é um problema social muito grave. E finalizo concordando contigo, Carlos, porque se a gente já tem esse problema tão grave com o crack, tão grave com a maconha, grave com o tabaco também, que mata milhares ao mês, grave com o álcool. Vamos criar mais um com a maconha? Vamos legalizar a maconha? Acredito que não seja esse o momento para a gente pensar num permissionismo num país que não consegue conviver já com os seus problemas relacionados a drogas. Eu tenho uma nova pergunta aqui do, do, do Edilês. Agora eu não errei, Edilês. Algumas produções cinematográficas, em algumas produções cinematográficas, a presença dos grandes astros fumando ainda são bem presentes de forma velada. Corroborando com o que você falou, sem a presença da marca ou propaganda direta. Realmente, a gente, se a gente for recorrer às propagandas antigas do cigarro, a gente vai perceber é, facilmente que as propagandas antigas tinham, nós tínhamos médicos, atores fumando cigarro, a, a, aquela famosa figura daquele, daquele cowboy em cima do cavalo fumando cigarro. Então, é, a juventude ali da década de 80 falava. Poxa, eu quero ser um ator, eu quero ser um, um, um médico, eu quero ser esse cowboy que não tem limites, não tem, um, não tem um horizonte, então ele fuma. Então aquilo fica incutido no cérebro da criança que está em desenvolvimento e aquilo estimula. A gente vê hoje em dia em filmes, vê sim, mas bem menos do que se via antigamente. Mas essa política pública não foi aplicada, por exemplo, para o álcool. Nós continuam, continuamos a ver artistas, não uma crítica aos artistas, viu? eles estão agindo dentro da legalidade. É permitido, não é culpa deles, é um emprego. Artistas, é, celebridades, é, fazendo propaganda do, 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 de, de álcool, é, enfim, é, a, a proliferação do álcool, o estímulo ao consumo do álcool, ele ainda não é combatido por políticas públicas, é algo que eu repito, deveria ser estimulado pela sociedade. A gente tem mais perguntas, temos uma pergunta de Caleb. Caleb, depois, se, eu, se alguém aqui que estiver fazendo perguntas eu errar o nome, depois pode me chamar a atenção que eu peço desculpas, viu? Eu estou sem óculos e a minha idade está avançada. O Caleb está falando sobre a proibição de venda de álcool para adolescentes e crianças. Embora a fiscalização seja pífia, já é um início. E nas propagandas, as frases bebam com moderação, tem algum resultado prático? Ou, a exemplo do que ocorreu com o tabaco? já é um começo. Lembrando que são mega empresas. Eu vou pedir para vocês permanecerem com essa, com essa pergunta na tela, porque ela está dividida por várias, várias frações e eu preciso prestar atenção em cada uma delas. É, a venda do álcool e também do tabaco e de qualquer substância que possivelmente cause dependência, ela é proibida para menores de 18 anos de acordo com a legislação vigente. Só que aquilo que eu falo, quando a gente traz uma legislação de fora, a gente traz um pacote fechado e às vezes a gente esquece um pedaço desse pacote. Vocês perceberam, se a gente se perguntar, então o menor ele, ele é proibido de beber álcool ou de fumar um cigarro? Se você pensar a fundo da lei, não. É proibida a venda para ele. Agora, qual a penalidade de um jovem que está fumando um cigarro ou consumindo álcool, já que não pode ser vendido para ele? Não tem nada. Não tem nenhum tipo de punição, Esse, é diferente de outros países que pelo menos têm a apreensão. Se eu pegar um jovem agora de 12 anos, um policial está durante o patrulhamento, pega um jovem de 12 anos com um cigarro, somente a pessoa que entregou, vendeu, forneceu gratuitamente para ele pode ser punida, ele não. Então é algo que precisa ser revisto na legislação. A fiscalização por si só, ela não é suficiente. A gente sempre tem que ter a questão da fiscalização com a consciência, com a vigilância dos pais. Os pais precisam entender que a maior fiscalização está dentro de casa, está dentro da família. É a família o primeiro agente fiscalizador. Por quê? É na família que você vai observar os comportamentos do se seu filho, sua filha. Dormia muito, agora está dormindo pouco. Penteava o cabelo bem, agora não está penteando. Escovava os dentes, agora não está escovando. Era calmo, agora está agressivo. Essa mudança de comportamento não vai ser o médico lá no hospital que vai observar. Não vai ser o policial patrulhando nas ruas que vai observar, é a família que vai observar, isso é que tem que tomar providências. A família não pode transferir a educação, principalmente a educação de prevenção ou de drogas, para a polícia, porque a polícia tem o um trabalho de prevenir e combater. Não pode transferir essa educação para a escola. A escola, os professores, eles não têm a obrigação total de ficar ensinando tudo, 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 tudo para aquele aluno. Tem a obrigação de ensinar muito, mas a educação primordial, ela realmente vem dos pais. Transferir essa educação é, é um problema, é um problema muito grave. Não adianta um pai de um filho que está fumando maconha ou que está roubando com 10, 11 anos de idade e falar: Poxa, eu já não tinha mais como segurar. Tem sim, é seu filho. A obrigação é sua de segurar, não da fiscalização. Então a fiscalização, por menor que ela seja, ela ainda é um pedaço muito pequeno na questão da prevenção e combate às drogas. Mas concordo contigo. Ou, aliás, respondendo a sua pergunta, acho que já é o início. É um passo importante, sim. Nas propagandas, bebam com moderação. É, discordo totalmente dessa frase, porque tanto para o álcool, maconha, tabaco, crack, cocaína, anfetaminas, anorexígenos, anabolizantes, qualquer tipo de droga lícita ou ilícita, prescrita, proscrita, controlada ou não, não existem níveis seguros de substância. Exceto para prescrita, que geralmente são os medicamentos e remédios, que um médico prescreve a quantidade exata para o tratamento daquele problema, mas aquele uso recreativo, ou seja, aquele uso para buscar o prazer, não existem níveis seguros para nenhum tipo de substância. E a última parte da sua pergunta, a exemplo do que ocorreu com o tabaco já é um começo. Sim, já é um começo. Lembrando que são megas empresas, sim. São empresas que geram emprego, sim, são empresas que estão agindo dentro da lei. O que nós precisamos discutir não é a atuação dessas empresas enquanto estão divulgando as suas marcas. Mas sim discutimos políticas públicas que restringam a divulgação de drogas, sejam elas lícitas e pior, ilícitas em qualquer local do Brasil. Temos mais alguma pergunta? Não temos. Podemos passar para então algumas drogas da atualidade? Podemos passar? Não, temos uma. Do Carlos. Carlos Zevedo. O governo, infelizmente. É conivente com certos tipos de droga quando prioriza o imposto gerado pelo seu consumo somente quando o custo-benefício custo se torna desfavorável ao governo, providências são tomadas para restringir o seu consumo. Olha, independente, viu, Carlos, dessa, desse consumo, dessa divulgação ser desestimulado ou não por intenções A ou B, o importante é desestimular o consumo. Isso é um, é um fator que todos nós temos que concordar. Por quê? Não é muito interessante você comparar uma droga com a outra. Porque as finalidades das drogas no organismo das drogas em termos de busca recreacional, busca recreativa ou busca de prazer são distintas. Então a pessoa ela, ela busca a cocaína para ter euforia, o crack para ter euforia, a maconha para ter relaxamento, um anabolizante para ganhar massa muscular, é um. um um ansiolítico para reduzir a ansiedade. Então, cada droga tem um objetivo, reage de maneiras diferentes, em organismos diferentes, em situações e contextos psicológicos e físicos, enfim. Agora, o desestímulo é, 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 é uma coisa muito, muito primordial hoje em dia. E ele começa, repito, dentro da família, passa assim pela escola, passa pela polícia, passa por órgãos de saúde, mas ela começa na família. Muitos pais falam, mas. Eu não conheço droga, eu não convivo com meu filho, eu não tenho tempo para o meu filho para saber se ele está usando droga ou não. Fiquem tranquilos. Toda a sociedade, toda a comunidade hoje em dia está, está trabalhando. Então, o papai está trabalhando, a mamãe está trabalhando. Tem pouco tempo pro, todos, quase todos os pais têm pouco tempo para os filhos. Preocupe-se mais então com a qualidade desse tempo do que com a quantidade. Então, se você tiver 10 minutos para conversar com seu filho, converse com ele. Não fiquem os dois assistindo televisão. Observe um comportamento. Ele tem o direito à privacidade dele tem, mas enquanto ele está sob seus cuidados, você também tem o direito de fiscalizar e de moderar essa privacidade, de observar, sim, cheiros em roupas, tipos de companhia. E quando eu falo tipos de companhia, não, não precisamos criar estereótipos. Por exemplo, ali meu filho está andando com um rapaz que se veste todo de preto, tem tatuagem, tem piercing. Aquela pessoa de repente se veste de preto, tem tatuagem, tem piercing porque ela quer se diferenciar ela quer de repente ter um estilo próprio e não significa que aquela pessoa é um alienígena perigoso e malvado para o seu filho não mesmo porque é, em, muitas, em muitos locais do mundo incluindo o Brasil os maiores criminosos geralmente não estão nesses trajes né estão com trajes mais requintados por aí então preocupe-se mais pai mãe que, que está nos assistindo com mesmo que for pouco tempo que você estiver com o seu filho converse dialogue com ele é aí que você vai perceber se o comportamento dele tá tá diferente eu vou, vou para um, um rápido intervalo aqui inclusive já, já solicitando a vocês atenção para o próximo bloco porque eu vou fazer um, um nove perguntas para para que você que está em casa se você que está em casa você conhece alguém que fuma um cigarro consome muito álcool ou usa cocaína maconha crack LSD, ou seja qualquer tipo de droga medicamento para dormir é, é, diazepam, flunitrazepam, diazepam, bromazepam, medicamentos anorexígenos, anfepramona, femproporex, mazindol, dualide, é, medicamentos ansiolíticos, qualquer tipo de droga, seja ela é listo ou ilícita, assista o próximo bloco, porque eu vou fazer nove perguntas para você. E se a maioria delas for sim, há forte indício de que você está com problemas ou esse seu amigo está com problemas de dependência desse tipo de droga. Tá bom? A gente volta no próximo bloco.

Voltamos com mais um bloco do nosso programa e vamos responder agora a pergunta do, do Edilês. Mas antes de formulá-la, eu vou pedir para você que está assistindo aí, pegue aí um, um lápis, uma caneta e um papel. Eu vou fazer nove perguntas para você no, nesse bloco ainda. Essas nove perguntas, se você utiliza cigarro, álcool, maconha, crack, cocaína, algum medicamento que você tem usado muito... Ou algum familiar, um amigo seu, tem usado algum tipo de droga, isso está bastante comum hoje em dia. Deixa aí um lápis, deixa aí, deixa um papel, uma caneta, separado, que eu vou te fazer nove perguntas. Você não precisa anotar as perguntas, você responde sim ou não. E a gente vai para um resultado final dessa, dessa enquete, para a gente ver qual que é o resultado, qual que é um, um pré-diagnóstico, não clínico, não médico, mas um diagnóstico é, adotado pela Organização Mundial de Auto Saúde, esse questionamento para a gente chegar a um, um razoável, uma razoável visão de como é que está você ou esse seu amigo com relação a essa droga. Eu tenho uma pergunta do Edilês. Ele fala que a PM faz um trabalho bacana no enfrentamento ao consumo de drogas entre jovens, adolescentes e crianças, que é o PROED. Infelizmente, há pouca divulgação é essa bela ação. E também depois ele pergunta se alguma coisa sobre as anfetaminas. Bom, vamos lá. O PROED Pro é um programa... Adotado pela Polícia Militar do Estado de São Paulo há aproximadamente 20 anos, o PROED é Programa Educacional de Resistência às Drogas e à Violência. Para você ter uma ideia, você que está nos assistindo, é, nessas duas décadas de funcionamento do PROED no Estado de São Paulo, aproximadamente 9 milhões de crianças foram beneficiadas com ensinos básicos, é, intermediários e avançados de prevenção e combate às drogas. E a violência, bullying, cyberbullying, é, como dizer não às drogas, enfim, uma série de ferramentas positivas, ou seja, fatores de proteção. Enquanto o tráfico entra com os fatores de risco, a, a polícia entra com esse fator de proteção, uma ferramenta muito potente. Ela funciona em praticamente todos os municípios do estado de São Paulo, conta com um hall de instrutores enorme, é coordenada pela Diretoria de Polícia Comunitária. É, Diretor de Polícia Militar e Direitos Humanos da Polícia Militar do Estado de São Paulo, inclusive gostei de mandar um abraço para a Capitão Regina Salineiro, que é, ela coordena o, o PROED em âmbito, em âmbito estadual na questão de funcionamento, né? uma profissional extremamente competente, a qual eu gostei de mandar um abraço. Ele tem uma divulgação, geralmente são divulgações locais. E eu vou concordar com você, viu Edilês, se a gente puder fazer uma divulgação maior, você e todos que estamos assistindo, vamos levantar a bandeira do PROED, vamos fazer mais divulgação, nós precisamos de você para fazer a divulgação e a melhor divulgação de todas é a divulgação boca a boca. Então, conto com a colaboração, a Polícia Militar conta com essa colaboração de vocês. E ele falou também das anfetaminas. Aliás, você que está nos assistindo, eu vou passar o meu e-mail tá, para você, acredito que vai passar aqui na tela, em, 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 já está aqui na tela que é .com talvez eu não consiga responder todas as perguntas hoje, que estão chegando, que bom, estão chegando muitas perguntas, né? Mas pode mandar para o meu e-mail, com o tempo eu vou respondendo para você com o maior prazer. Tá? Você perguntou das anfetaminas, né? Quando a gente fala de anfetaminas, a gente não fala de uma droga. A anfetamina é uma classe de drogas. Existem muitas drogas anfetamínicas, derivadas da anfetamina, e muitas drogas metanfetamínicas, derivadas da metanfetamina. Então, a gente tem muito medicamento, inclusive medicamento para cuidar de transtornos, narcolepsia, que são derivados das anfetaminas. E quando a gente fala de medicamento, né, a gente fala de substâncias boas para a humanidade quando prescritas por médico, não quando prescritas pelo vizinho, pelo amigo, pelo traficante ou por aquela pessoa que não tem a habilitação para prescrever a substância. Então, quando esses medicamentos são devidamente prescritos por médicos, eles são bons para a humanidade. Quando eles são utilizados de forma recreativa, ou seja, quando as anfetaminas lícitas, porque temos anfetaminas lícitas, que são alguns medicamentos, e as anfetaminas ilícitas, que são variadas, a gente começa aí com o MDMA, 4 metil é uma anfetamina, para facilitar, que é um anfetamínico. As metanfetaminas, a gente já tem a sorte de há aproximadamente dois anos e meio, três anos atrás. É, 2013 aproximadamente, elas foram proibidas, né? que é a metanfetamina, o MET, MEF, que inclusive ela gerou aquele popular caso da, da, como droga do canibalismo, uma das anfetaminas, né? é, um caso popular nos Estados Unidos em que um morador de rua é, ele quis é, dirigir uma pessoa sob o efeito dessa droga. Inclusive, a gente tem é, seriados é, que tratam sobre, sobre essa substância. E só um detalhe, as anfetaminas e as metanfetaminas, que isso fique bem claro, são as drogas que têm um dos maiores potenciais de causar dependência física e psíquica entre todas as drogas catalogadas. Eu fiz diversos estudos sobre aproximadamente 600 substâncias catalogadas mundialmente como drogas, isso em 2012, hoje já deve estar muito mais, porque só o Observatório Europeu ele cataloga novas drogas chamadas drogas sintéticas, né? como o MD e entre outras, né? 50 por ano. Só na, na Europa aparecem novas drogas dessas. Por quê? Ela é proibida, um químico vem, quebra algum tipo de molécula, ela já se torna prescrita. Ah, perdão, ela já se torna não proibida. Então aí tem que proibir e já vão nascendo outras drogas, ou seja, enquanto o químico ele cria novas drogas, a legislação proíbe esse tipo de droga quando ela é nociva para a pessoa. Então, das anfetaminas a gente tem o que falar basicamente é, é isso nessa, nessa, nessa introdução. Lembrando que daqui a pouquinho eu vou fazer nove perguntas para você que usa qualquer tipo de droga lícita ou ilícita, que seja maconha, crack, cocaína, tabaco, álcool, antidepressivo, enfim, qualquer tipo de droga ou medicamento que você está usando, você está sentindo, fala, eu estou usando muito isso, eu acho. Ou, Será que eu tô, sou dependente? Meu pai, minha mãe, meu filho, meu irmão, meu primo, meu colega de, de faculdade, de sala de aula. Ele está usando muito, eu acho. Vamos fazer um teste para saber se ele está usando ou não. Daqui a pouquinho, é, depois que eu responder a pergunta do Caleb, na questão dos impostos gerados. Sobre a questão dos impostos gerados, salvo engano, as campanhas e leis contra o abuso de tabaco surgiram após pesquisas indicarem que os gastos gerados com os problemas causados eram maiores que os impostos gerados. Olha. Caleb, eu não tenho acesso a um número exato dessa pesquisa, mas eu li algumas pesquisas a respeito, principalmente, do é, é, impacto no SUS, no Sistema Único de Saúde, com relação a acidentes de trânsito causados por álcool e com relação ao tratamento de pessoas com cânceres diversos de traqueia, laringe, estômago, fígado, pâncreas, rins causados pelo tabaco. E pode ter certeza que esses gastos médicos, não sei o percentual exato, mas suplantaram ou seja, superaram em muito. O, o, o arrecadamento de, de, de impostos, não tenhamos dúvida disso. Fora um fator primordial, independente do imposto su ser superado ou não pelo custo, a gente está falando de vida humana. E a vida humana não tem preço. Então, quando perdemos uma vida para o tabaco ou para o álcool, imposto nenhum pode restabelecer isso daí. Ok? Vamos para o nosso teste, nossas nove perguntas. Vamos lá. Vou até extrair do meu. Esse aqui é um dos meus livros, vou até mostrar para vocês. Pois só mandar esse e-mail para mim, para o que a gente pode conversar sobre ele. É o "Proteja a sua família das drogas". Também está na Paco Editorial. Só procurar pelo Google. Os demais, graças a Deus, esgotaram. Eu vou fazer aqui esse teste para vocês, então eu acredito que vai ser uma coisa muito relevante para você que tem, você que está enfrentando um problema com droga. São nove perguntas bem curtinhas, tá bom? Podemos começar? Pegou o lápis, apontou o lápis, está com o papel aí, está com a caneta, então vamos lá. Isso também tem no livro, né, esse teste, e depois pode me mandar um e-mail. Eu não consegui pegar todas as perguntas, não tem problema. Manda um e-mail, vou responder para você. Vamos lá. A sua droga, ou a droga que o seu amigo está usando, tabaco, maconha, crack, cocaína, vocês não importa. Ela está atrapalhando o seu papel no trabalho, ou na escola, ou em casa? Ela está te atrapalhando? É a primeira pergunta. Responda sim ou não. Essa droga que você está usando, vamos supor que você está fumando o seu cigarro, ela está atrapalhando o seu trabalho? Você está tendo que sair muitas vezes para fumar? Está trabalhando na escola? Você fica ansioso para sair e fumar um cigarro e, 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 e atrapalha a sua aula? Sim ou não? Responda, por favor. Vamos para a segunda pergunta aqui. Você já enfrentou problemas legais relacionados à droga? Ou seja, você já foi, estava lá fumando uma maconha, cheirando cocaína, usando crack, já foi surpreendido pela polícia, foi encaminhado a um distrito policial? Ou estava dirigindo sob efeito de álcool? Ou foi advertido ou conduzido por alguma questão de algum outro tipo de droga? Sim ou não? Essa é a nossa segunda pergunta. A terceira pergunta. Você continua usando álcool, tabaco, maconha, crack, cocaína? ou medicamentos pesados, principalmente aqueles para dormir, de tarja preta, você continua usando essa droga mesmo sabendo que faz mal? Poxa, eu sei que está me fazendo mal, mas eu continuo usando? Sim ou não? Quarta pergunta, você precisa de quantidades cada vez maiores para ter o efeito desejado? Ou seja, você tomava uma cervejinha no final do expediente, agora está tendo que tomar duas, três, uma pinguinha, uma cachaça, uma vodka. Você fumava um cigarro, descida sua, suas escadas do trabalho, fumava um cigarro, agora já está fumando dois. Você tomava aquele medicamento para dormir? Você tomava só metade, né? Agora está tomando um. Ou seja, você aumentou a dose desse medicamento para ter o mesmo efeito? Sim ou não? Vamos para a quinta pergunta. Quando você fica sem a droga, você sofre com sintomas de abstinência? Ou seja, você está participando de um seminário, de uma palestra que vai durar a manhã toda? Enquanto você está ali, você fica desesperado, você tá, tem abstinência, ou você já acorda pensando no álcool, ou a hora que você vai dormir, você precisa dormir com o medicamento para dormir, ou é, toda, todo sábado, toda sexta, toda quinta, você tem que fumar um cigarro de maconha, senão você fica com muita fissura com muita vontade de fumar, sim ou não. Sexta pergunta, lembrando que são nove. Às vezes, após passar o efeito da droga, você fica arrependido, ou seja... Logo depois que você joga o cigarro no chão, você fala, poxa, por que eu fumei? Não, não me faz bem. Ou quando você se embriaga, bebe muito, passa mal, tá na ressaca, você, poxa, não valeu a pena, não precisava ter bebido tanto. Você se sente arrependido quando você, logo depois de fazer o uso dessa droga? Sétima pergunta: exige, é, perdão, existe um desejo persistente ou esforços mal sucedidos no sentido de reduzir ou Controlar o uso. Ou seja, faz um certo tempo que você está tentando parar e não consegue. Ó, parei de fumar hoje, amasso o máximo de cigarro, joga fora. Dá 20 passos, passa no bar, compra outro cigarro. Parei de beber, não bebo mais. Nem menos, bebo, bebo mesmo tanto. Não está conseguindo parar de beber. Poxa, eu queria parar de tomar remédio para dormir, mas eu não consigo. Não durmo mais se eu não tomar o meu Rivotril. Eu não, eu não consigo mais é, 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 passear com os meus amigos se eu não fumar maconha com eles. Eu não consigo mais ir para uma festa se eu não cheirar a cocaína no banheiro. Você está tá tentando parar, mas não está conseguindo? Sim ou não? Vamos para a penúltima pergunta, que é a oitava. Você tem forte desejo ou compulsão para consumir a droga? Ou seja, chega a sonhar com a droga. Fala demais naquela droga. Pensa demais. Ou seja, você vai ao banheiro, lembra. Tem que beber ou fumar, ou lembra da maconha, ou quando você está andando na rua, você sente aquele cheiro de maconha, você fica morrendo de vontade de fumar maconha também, ou você está numa festa, nem levou maconha, mas você vê um outro fumando maconha e falou, oh, por favor, me dá maconha. Você sente essa compulsão? Sim ou não? E vamos para a última pergunta: de vez em quando você usa mais que o planejado, ou seja, você usa uma dose maior, uma overdose, ou seja, você fala, não, hoje eu vou para aquela festa, eu não vou beber. E acaba tomando uma vodka, duas vodkas. Ou você fala, eu vou para a festa hoje e vou tomar só uma caipirinha. Mas você chega carregado em casa de tanto que bebeu. Ou seja, você está usando a droga mais do que o planejado? Sim ou não? Tá. Essa foi a nossa última pergunta. Agora nós vamos fazer o seguinte: você vai somar os seus sims e os seus nãos. Tá? E eu vou ler aqui o que a Organização Mundial de Saúde preconiza para você. Se a maioria das suas respostas for sim está na hora de mudar de postura e procurar orientação médica. simples, simples. isso não é um diagnóstico que você dá dependente, não. tudo bem. mas a organização mundial de saúde, preconizando essas nove questões, ela levanta a seguinte pergunta para você. a maioria do que você respondeu é sim. se é assim você está enfrentando um problema e você precisa admitir isso. o primeiro passo é admitir, procurar ajuda. onde puderem te ajudar, família, amigos professores, pessoas de referência, órgãos de saúde, hospitais. Se a maioria das suas respostas foi sim, está na hora de você começar a se preocupar, tá bom? Temos mais alguma pergunta? Não temos mais pergunta. Podemos ir para o último intervalo? Seria possível? Ok, então nós vamos para o último intervalo e daqui a pouquinho a gente volta. Muito obrigado à Universidade Metodista e muito obrigado a todos que estão nos assistindo. Nós voltamos para mais um bloco para tratar de um tema que também me foi perguntado por e-mail no intervalo. A pessoa não se identificou, mas eu agradeço muito pela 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 pergunta, pedindo para tocar na questão dos anabolizantes, dos anorexígenos. E da famosa ritalina, que é uma questão que parece que está incomodando muito o Brasil nos últimos anos. Aí. Então vamos lá, vamos por partes. Anabolizantes. O que são substâncias anabolizantes? Elas têm, são aproximadamente 30 substâncias, 26, 30 substâncias. Elas têm diversos efeitos no, no organismo. Mas um dos mais importantes é a reposição da testosterona, um hormônio masculino no organismo. É um medicamento prescrito. Ah, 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 os, os anabolizantes não são proibidos. Por que, que não são proibidos? Porque são medicamentos úteis para aquela pessoa que tem é, é, déficit de produção de testosterona. A pessoa não produz testosterona, então, um médico, devidamente, é, é, vai prescrever uma certa quantidade de testosterona na forma de anabolizante ou esteroide para aquela pessoa ter a reposição de testosterona. Esse é o uso medicinal. Entretanto, a gente fala do uso para a busca do prazer, que é o uso recreacional ou recreativo, que são termos muito muito atuais nessa, nessa série de drogas. Então, com relação aos anabolizantes, o que acontece? A, a, a pessoa quer uma retenção de líquido no organismo, a pessoa quer ganhar músculos, a pessoa quer, é, é, quer cuidar da sua estética, ela tem as opções de se alimentar bem, fazer exercícios se alimentar bem, fazer exercícios, proteína, carboidrato, exercício, academia, treinamento, corre, puxa peso, enfim. Mas existem pessoas que têm pressa para isso. Então elas recorrem aos anabolizantes. Então, Deca Durabolin, Duratexton, Winstrol, geralmente injetáveis, alguns de uso oral. Ela recorre a esse anabolizante para acelerar o processo de ganho de músculos. Agora, é uma coisa muito preocupante, principalmente para os homens. Para mulheres, as mulheres se preocupem porque há o um engrossamento da voz, crescimento de pelos. É, é, faciais e, e uma certa masculinização da sua imagem, são alguns efeitos. Tanto para o homem para, para a mulher, o que a gente tem que se preocupar mais é a questão do fígado. Mesmo porque é, os anabolizantes eles causam inclusive a esteatose hepática é, é, e também podem causar aquela icterícia, uma coloração amarelada da pele. Os, os anabolizantes esteroides eles causam também muita alteração de humor. Você pode perceber se você tem algum colega que recorre anabolizante, ele é um sujeito um pouco mais explosivo, um pouco mais agressivo e não era assim antes do uso. Em homens um problema muito grave, porque a testosterona é, é um hormônio é, muito relacionado à fertilidade, muito relacionado à potência sexual masculina. Então, se você recorre a anabolizante, você tem que ter em mente o, o seguinte problema com relação ao hormônio que você está colocando no seu organismo. O seu organismo produz uma certa quantidade de testosterona. De repente começa a vir de fora os anabolizantes, mais e mais testosterona, mais testosterona. O que o teu organismo vai entender? O teu organismo vai entender, poxa, eu vou parar de produzir porque está vindo de fora. Num determinado momento você fala, vou parar de usar esteroide, só que o teu organismo já parou de produzir. Então, meu amigo, você vai ter problema na, na, com relação a, a, a você vai ter grande chance de ter problema com relação à fertilidade e à potência sexual grandes malefícios, preocupações para vocês mulheres, para vocês homens e principalmente para adolescentes, que estão em fase de crescimento. Cuidado com, com essas substâncias. É a primeira que o nosso aluno perguntou aqui, a segunda que ele fala é dos anorexígenos. Os anorexígenos são os medicamentos utilizados para inibir o apetite, para o emagrecimento. Então, eles causam uma saciedade, uma sensação de que você se alimentou. É para isso que servem os anorexígenos. Assim como os anabolizantes, ser devidamente prescritos e ser utilizados da forma médica são úteis. Úteis. O problema dos, dos, dos anorexígenos é que, se utilizados de forma indevida, ele causa uma série de problemas para o organismo. É, inclusive, no psicológico, existem diversos casos de ideação suicídio, de suicídios causados pelo abuso de, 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 de anorexígenos. É, até, um, até um certo tempo atrás... Nós tínhamos no mercado aí a foi a Feproporex, Fagolipo, Dualide, eram os mais comuns, Cibutramina. Aí em 2011, a gente teve a queda. A maioria desses medicamentos ficou ali só a Cibutramina sendo comercializada. De uns tempos para cá, é, houve um impasse aí em, em, com relação à Anvisa e, e, e o nosso poder é, é, legislativo para saber se liberava ou não, mas enfim. É, o mais comum de uso hoje em dia é a Cibutramina. Essa, essa substância é exige Muito cuidado. Um medicamento muito, muito abusado, por, principalmente por mulheres, para aquele desespero de, de emagrecer. É, tomem cuidado. Utilizem somente com a prescrição médica, senão você pode causar uma, uma série de, de prejuízos para o seu organismo. E a terceira, a terceira substância, droga que a pessoa se referiu, é, é a substância ritalina. O que, que é a ritalina? É... O, o, o princípio da Ritalina é, ela é o cloridrato de metilfenidato. A substância é metilfenidato. Ela se apresenta geralmente por, pelo, pelo um nome comercial Ritalina. Também tem o um nome Concerta e outros, mas o nome mais popular é Ritalina, né? e, e ela já está sendo conhecida nos meios recreacionais como como a droga da obediência. Por quê? O cloridrato de metilfenidato. Vamos falar mais fácil. A Ritalina é um medicamento Comumente utilizado para o tratamento do transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, TDAH. Acontece o que? Há alguns anos atrás, a Organização Mundial de Saúde citou o Brasil em tons de preocupação porque era um dos países no mundo que mais consumiam ritalina. Ou seja, de forma prescrita estava sendo abusado e de forma clandestina, contrabandeado ou vendido de forma ilegal ou desviado de seu trajeto habitual conforme a lei para abastecer as pessoas, ou seja, é, algumas pessoas entendem que, que a ritalina por ela causar uma dependência ao um medicamento tarja preta, ela tem que ser muito bem controlada e eu concordo com isso e acredito que a maioria dos médicos que mantém a conduta e a ética médica também concordam comigo. Converso com muitos deles e eles têm a mesma opinião, porque se a criança tá ela é acelerada Pode ser que isso seja da personalidade dela. Então, o um médico que se preze, um profissional que se preze, vai primeiro observar o comportamento dessa criança para saber se ela é uma criança muito ativa, acelerada pela personalidade dela ou se ela tem um transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Para aí sim entrar com o medicamento em uma dose programada, em uma dose correta, que é o que os médicos se habilitam a fazer. Entretanto, o Brasil foi citado, repito, com tom de preocupação por excesso de uso desse medicamento. Inclusive é, abusado em certos momentos da vida de adolescentes, como inalado para coibir o sono em época de prova. Ou seja, um grave perigo para o trato respiratório, danos irreversíveis ao cérebro já foram registrados com relação à inalação desse comprimido é, transformado em pó. E é um problema que a gente tem que, que alertar, temos que nos conscientizar enquanto família, enquanto profissionais na área de saúde. Ou na área de segurança, voltar a atenção também para esse tipo de substância. O Edilês, o seu amigo Edilês, ele perguntou sobre duas situações. Respondi duas situações. A minha, atual, a minha situação atual é todas não. E a minha situação há 28 anos foram sete sim e duas não. Vamos ver se eu. Vamos lá. Respondi. Duas situações. A minha situação atual é todas não. Ou seja, hoje em dia, daquelas nove perguntas né, que eu fiz, é, hoje em dia todas não. E há 28 anos atrás, sete sim e dois não com relação ao alcoolismo. Então, Adilice, eu posso dizer uma coisa para você. Você é um sujeito vitorioso. Você é um sujeito que teve força para superar um problema que você teve há muitos anos atrás. Porque... A gente tem. Essa questão do alcoolismo é uma questão extremamente grave. Eu não gosto muito, viu, Edilese? E você que consome, qualquer um que consumiu, consome ou aprecia o álcool, eu não gosto muito do termo alcoólatra, porque ele rotula a pessoa, né? E também não, não, não gosto de termos que rotulem, como craqueiro, noia, esse tipo. A gente tem que tratar a pessoa com dignidade, muito embora ela cometeu um erro, ela tem que ser tratada com dignidade humana. Isso é a premissa de qualquer comunidade, de qualquer civilização. É uma premissa também ensinada pela minha instituição Polícia Militar do Estado de São Paulo. Então, se você respondeu há muitos anos atrás, sete sim e duas não, significa que você estava num nível de dependência, porque eu posso aqui, digamos, eu posso arriscar dizer que era um nível alto, um nível alto, sete de, de duas. E que hoje a gente pode, como a gente diz nos termos com relação ao uso e tratamento do alcoolismo, a gente pode dizer que você está uma pessoa limpa, uma pessoa. Renovada. Isso para a gente é muito importante essa essa experiência tua. A gente agradece pela por essa participação também. Vamos lá. Estimulantes sexuais. É a garotada que está assistindo a gente aí. Há uma certa facilidade em obter, inclusive no mercado paralelo. Quais são os seus malefícios? Ah, vamos lá. Acho que todo mundo aí já ouviu falar do azulzinho, né? Os estimulantes sexuais. Primeiro, o que que faz um estimulante sexual? Ele age de duas formas. Primeiro, ele causa a ereção. Segundo, ele mantém a ereção. Então, se uma pessoa, independente da sua idade, procura um médico e fala: Doutor, eu estou tendo problema porque eu não consigo a ereção. Ou então, Doutor, eu estou tendo um problema porque eu consigo a ereção. Mas durante o ato sexual, eu não consigo manter a ereção. Então ele pode estar enfrentando um problema psicológico, estresse, enfim, um, uma afinidade de coisas. Mas o médico chega à seguinte conclusão. Você vai tomar um estimulante sexual. Recomenda que essa pessoa tome um estimulante sexual. Nós temos três tipos atualmente de estimulantes sexuais. O mais antigo e mais conhecido por todos aí é o cloridrato de sildenafila. Se a gente falar o apelido dele, acho que vai ficar mais fácil para vocês. É o Viagra, né? o nome comercial. É o mais antigo dos estimulantes sexuais. O que acontece? A gente também ouve falar paralelamente do Pramil. Qual é a diferença entre Viagra e Pramil? Eu vou falar a diferença. Os dois têm a mesma substância, cloridrato de sildenafil. Entretanto, o Viagra de indústria brasileira, o Viagra de indústria brasileira, é, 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 é fiscalizado por órgãos sanitários brasileiros com relação à sua qualidade e é aprovado. E, engraçado, tem praticamente o mesmo preço que o Pramil, que é feito pela Química Farmacêutica do Paraguai e não tem o nosso controle de qualidade nacional. Então a venda dele no Brasil ela é proibida. Tá? A substância não é proibida. Ela é permitido o cloridato de sidenafila, mas esse medicamento paralelo e outros azuisinhos paralelos são proibidos. O segundo medicamento é o cloridato de vardenafila, é, é o famoso Levita, que também foi o segundo inventado, e o mais atual, que é o cloridato de toda fila, que é o Cialis, é o terceiro estimulante sexual. O que, que o abuso desses medicamentos ou o uso não recomendado por médicos podem causar taquicardia, suor, é, dependendo dos casos, o contrário do que se procura, ou seja, a impotência, dependendo dos casos, uma ereção duradoura que pode causar problemas é, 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 psicológicos ou físicos da pessoa. É, temos diversos casos relatados também com relação a abuso ou... Uso não prescrito desses medicamentos que causaram mortes, principalmente por parada cardíaca. Então, se você está enfrentando um problema pessoal, trabalho, financeiro, estresse, está tendo dificuldade para ter ereção ou está tendo dificuldade para manter essa ereção, o mais recomendado, procure um médico, procure uma orientação médica, de repente isso se resolve na ala, na seara psicológica, com um psicólogo, um psiquiatra. Ah, mas de repente chegou-se à conclusão de que ele vai precisar de um estimulante sexual. Verifique com o seu médico qual é aquele mais, mais apropriado à sua condição física antes de correr por aí comprando sem recomendação, sem prévio estudo, sem prévia análise em farmácias, ou, pior, procurando no mercado paralelo. Jaqueline, Jaqueline tem uma pergunta. A Jaqueline Rusney, ela toca naquele tema que a gente falou aqui agora sobre a ritalina, que é um medicamento forte, realmente, ela é terja preta. Esse, talvez seja por isso o termo forte, né? o tarja preta é um medicamento que pode causar dependência. Meu sobrinho tem hiperatividade e tem que tomar. Quando ele toma, dá até dó de tão quieto que ele fica. Olha, é uma questão que de repente temos que nos preocupar: no seguinte sentido, esse depoimento está sendo relatado ao médico? Isso é muito importante. Por quê? Se isso não for relatado ao médico, ele não tem como avaliar se vai reduzir aquela dose, se vai procurar um outro tipo de tratamento. E é muito importante, por isso que é importante acompanhar o que, que o emprego daquele medicamento está fazendo com o seu filho, com seu familiar, com seu amigo. Então, se o medicamento está causando um mal maior do que o seu diagnóstico anterior, retorne ao médico, converse. Detalhe, nunca tome nada mais e nada menos, nunca pare um tratamento sem conversar com o seu médico. Ele é a autoridade maior para saber o seu nível de medicamento, a quantidade, dosagem, a enfim, te orientar a respeito. Mas se está causando problemas, se está causando preocupação ao um sobrinho, sobrinha, um sobrinho, ao um parente, um tio, um primo, esse uso de medicamento está causando desdobramentos negativos, procure orientação médica, é o mais recomendado. Tudo bem? Temos mais uma pergunta aqui, não chegou o nome do do nosso da pessoa que está assistindo, mas vamos lá. Existe uma evolução no uso das drogas. Podemos identificar um futuro dependente e já trabalhar a questão. Evolução no uso das drogas e podemos identificar um futuro dependente e já trabalhar a questão. Vamos lá. Com relação à evolução do uso das drogas, eu vejo a nossa sociedade brasileira, em especial, que por um lado tenta debater a liberação, é, no nosso planeta Terra. A nossa sociedade brasileira é a maior consumidora de crack do planeta e a segunda maior consumidora de cocaína do planeta. Quando você fala de evolução do consumo de droga, ou seja, a gente poderia usar o termo aumento do consumo de droga, também vejo isso principalmente em escolas. Antigamente a gente pensava que as drogas eram vendidas nos arredores das escolas, né? E um estudo que eu tive acesso recentemente me mostrou para o meu, para minha admiração, que 17% das drogas vendidas para menores são vendidas dentro da escola e não nos arredores da escola. Essas são os aumentos do consumo que a gente percebe. Então, é, alguns anos atrás a cocaína era uma droga é, típica da classe alta, era a droga das elites, era uma droga caríssima. Hoje, com tanta coisa que se coloca para barateá-la, ela se tornou uma droga mais popular. O seu derivado crack também, que chegou, As, os metanfetamínicos, é, drogas de abuso, êxtase, LSD, é, cocaína, é, maconha sintética, enfim, vários tipos de substâncias que estão entrando no mercado mostram que a gente, na verdade, a gente não pode chamar isso de, de evolução, né? A gente pode chamar de um aumento de consumo e isso deve ser repensado. Deve ser repensado. Se, se o combate funcionou, se não funcionou, é, é o que deve funcionar, liberação completa, um meio-termo? Porque a gente fala a gente fala sobre aquela questão da, da, da legislação, né? E a lei? O que a lei fala sobre isso? Eu acredito que a gente saiu como como estudioso dessa dessa questão de drogas. A gente saiu de uma lei muito pesada que era 63, 68. Essa lei, então, se a pessoa fosse surpreendida fumando um cigarro de maconha, ela era presa junto com o estuprador, junto com o traficante. E a gente pulou dessa lei para 11.373, de, 11.343, perdão, de 2006, que na minha concepção, enquanto estudioso de droga, ela saiu do forte para o romântico. Então essa legislação atual trata o usuário de droga de uma forma muito romântica. Ou seja, se ele surpreendido utilizando droga, e é ele que abastece todo o sistema de narcotráfico, sim, porque é ele que consome, e não adianta tirar essa fração do narcotráfico liberando, porque o narcotráfico vai continuar dominando isso e efetuando crimes contra os estabelecimentos de venda para continuar vendendo paralelamente. Então, essa pessoa que é surpreendida hoje usando, ela continua cometendo um crime previsto no, no, na lei, só que a pena não é privativa de liberdade, igual era antigamente, que na minha concepção era bastante pesada, e ela está partindo ali para uma demonstração verbal, ou seja uma bronca: não fume mais maconha, não cheire mais cocaína, não fume mais crack. Então a gente saiu de uma coisa muito pesada para uma coisa muito light. Na minha visão, enquanto escritor e estudioso de drogas, o Brasil precisa encontrar um meio-termo. Só que o Brasil não vai encontrar esse meio-termo discutindo liberação. Ele precisa encontrar um termo em que a pessoa, ela é surpreendida usando drogas, ela de fato vai ter um tratamento caso ela precise, um tratamento bom, digno, decente, porque ela é um ser humano, errou, errou. Mas ela vai ter um tratamento digno e decente enquanto ser humano. Vai ser encaminhada para o sistema de saúde e, quando for reinserida, vai ser acompanhada, porque o problema, não é, não, é, não, o problema não, não é você só se livrar da droga. O problema são as recaídas. Todo mundo está sujeito a uma recaída, uma pessoa que para de fumar ou de beber, tem recaídas, são comuns. E quando você volta para aquele ambiente, que era um fator de risco, em que todo mundo bebe, então você é tratado do alcoolismo e volta para o ambiente que todo mundo bebe, você é tratado de um abuso de crack e volta para o ambiente que todo mundo usa crack. Você tem uma predisposição a voltar aquilo. Agora, com relação a identificar futuros dependentes, que é a segunda parte dessa pergunta, é... é possível a gente identificar sintomas, sinais de que uma pessoa está dependente de droga. Por quê? A droga ela altera o comportamento físico ou psicológico. Então, o seu filho era muito estudioso. Para de estudar, dormia muito. Começou a dormir pouco. Dormia pouco, começa a dormir muito. Era calmo, fica agressivo. Era agressivo, está muito calmo. Perde o interesse pelo relacionamento familiar. A família é muito importante porque é ela que vai identificar se isso são sinais da puberdade, daquela famosa revolta da adolescência, ou se isso são sinais do consumo de droga. É possível sim. É possível identificar se uma pessoa está usando ou está abusando. Precisa de amor, carinho e muita atenção na rotina daquela pessoa. Porque muitos são os fatores de risco e fatores de proteção. É como se a gente estivesse falando de uma, de uma balança. Então, fatores de proteção. Os pais dão educação, os pais oferecem um bom ensino, bons exemplos, os pais são carinhosos, cuidam do filho. Então, os fatores de proteção na balança estão melhores. Mas os pais violentam os filhos, não dão carinho, não dão educação, usam drogas, estimulam o filho a usar drogas. O sistema social não oferece lazer, cultura, entretenimento, os fatores de risco pesam mais. Então, quando o fator de proteção, que é aquela blindagem, protege, aquilo protege a pessoa. É, ela estimula a pessoa a não usar. Agora, quando os fatores de risco, eles preponderam, são maiores que os fatores de proteção, aquela pessoa pode sim ter uma, uma predisposição a ter um consumo de drogas maior, sim. Agora. Caminhando para o final, a gente vai falar alguma coisa com relação a ações preventivas e repressivas, né? Por meio de policiamento comunitário, principalmente quanto à integração da comunidade e demais entes do Estado. Né? Ações preventivas e repressivas por meio de policiamento comunitário. Então, acho que a grande maioria das pessoas sabe, né? Polícia comunitária é uma aproximação da polícia com a comunidade para a solução de problemas comuns. E policiamento comunitário é a execução dessa filosofia, execução dessa doutrina, dessa ideia. Né? Então, enquanto policiamento comunitário, existem diversas ações preventivas realizadas, e a gente pode citar várias, principalmente de bases comunitárias de segurança, bases comunitárias de segurança institucional e postos policiais da PM, que renderam bons frutos. Então, eu tenho bases de segurança, por exemplo, uma base de segurança no Jardim Maia, é um dos exemplos, em que a comunidade ali estava sendo, os jovens, crianças, adolescentes, estavam sendo puxados para o tráfico para quê? para trabalhar a serviço no narcotráfico. Um policial ali teve uma iniciativa, ele pegou um espaço ali da base com uma ação de policiamento comunitário, ou seja, de aproximação com a comunidade. Ele montou uns tatames, ele é professor de judô, então ele montou uns tatames, pegou o apoio da comunidade, ali a comunidade colocou um galão d'água, colocou um televisor, comprou tatames, comprou kimono para a moçada e aquela moçada, aquela criançada que estava sendo puxada por narcotráfico, ela foi puxada para dentro da base da polícia. Então, ali dentro da base, foi ensinada por intermédio de, esporte, de esportes, alguns valores que ofereceram o quê? Justamente fatores de proteção para combater aqueles fatores de risco. Eu tenho diversos, eu tenho é, a gente tem no, no, no estado de São Paulo, centenas de bases comunitárias de segurança, postos policiais, bases comunitárias de segurança distrital. As bases comunitárias nossas funcionam no estilo sistema Coban do Japão, Co, Troca, Ban Vigilância, Sistema de Vigilância por Troca, o sistema chusai -shu, é o sistema Zai Chu ZAIXU, é, é das bases comunitárias de segurança distrital, é o sistema que o policial ali, mora e reside onde trabalha. Isso existe no estado de São Paulo, em distritos, principalmente distritos com 2, 4 mil habitantes, existem dezenas dessas no Estado de São Paulo. E a grande maioria dela trabalha com, a grande maioria delas trabalha com ações sociais. Para quê? Trazer a comunidade até uma base, até um posto policial, até a sede de uma companhia policial, até a sede de um batalhão. Porque, quando você traz aquela comunidade para dentro de uma sede policial, dentro das atividades de policiamento comunitário, você está fortalecendo o vínculo entre aquela comunidade e a segurança, entre segurança e comunidade, para a solução de problemas comuns. E isso desagrada só quem? Só o narcotráfico. Então, a polícia e a comunidade têm que se aproximar, é, justamente para resolver os seus problemas comuns. Então, essa é a grande importância do policiamento comunitário, que é desenvolvido por bases, postos, Tosai é, shows, pelotões, companhias, batalhões, viaturas de policiamento comunitário, em especial policiamento a pé, é uma ferramenta muito eficaz de aproximação com a comunidade. A gente pode ir para o último intervalo agora, então a gente vai para mais um intervalo, tudo bem? E a gente volta daqui a pouquinho com o nosso programa. <music> Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado. Eu particularmente gostei muito. Acho que o Capitão Borges fez uma reflexão, né? Bastante interessante para nós uh, sobre diferentes drogas, sobre o abuso de drogas, né? Falamos sobre prevenção. Né, sobre como detectar, falamos um pouco do trabalho que é necessário. É, agora, caminhando para o final, ele trouxe interessantes reflexões para a gente, né, uh, que estuda políticas públicas, sobre a necessidade de integração das políticas públicas. Né, essa questão das drogas, ela permeia é, uma série de, de, de áreas né, da, do Estado, portanto, é necessário que os agentes dialoguem, que os agentes conversem e que tenha essa integração. E ao final falou sobre a importância da atuação da polícia. E aí é, a gente sabe que, que tem alunos ah, que são policiais, temos também outras pessoas que, que não são policiais, mas especialmente os nossos alunos, portanto, ressaltando a importância ah, da atuação né, da polícia comunitária, tema que foi trabalho desenvolvido aí pelos alunos, Capitão, durante o semestre. Então eles desenvolveram todos eles um trabalho sobre polícia comunitária comunitária. E eu queria aí para a gente finalizar então que você desse um conselho, porque os nossos alunos e os demais espectadores né, também são pais né, é, sobre a questão das drogas e a preocupação drogas de balada, preocupação de pais mesmo, pais e mães né, é, com os seus filhos. Essas, essas drogas de, de, de festas, professora Sibéria, elas representam um, um perigo? que eu costumo chamar de um perigo especialmente maior, Por quê? nem sempre essas drogas elas vêm, ela, diferente de uma droga prescrita que você sabe que naquele medicamento tem x miligramas daquela substância, essas drogas de festa elas geralmente são feitas em microondas, em quintais, em locais, em locais é, é, é precários, então você não sabe o que tem ali dentro. Ecstasy chamado êxtase sujo, LSD que é um um papelzinho bem pequenininho, sublingual, que as pessoas é, utilizam em festas, que causa é, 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 quadros psicóticos é, permanentes, perda de, de, de memória, é, problemas principalmente psicólogos, é, psiquiátricos é, de, de ordem grandiosa. Então, os pais eles precisam estar em cima disso daí, precisam estar orientando, é, orientando os seus filhos, vigiando, dando educação, carinho, acompanhamento. Principalmente quando os filhos vão para essas festas com grandes aglomerações de jovens, as famosas festas rave, festas funk, qualquer tipo de festa que se aglomeram jovens, pode ter certeza se essa festa não for religiosa, ela, ela tem uma forte tendência a, a, a ter a, a entrada de drogas. Então cuidado, pai e mãe fiquem sempre alertas acho que esse conselho aí é o principal a principal questão né que você traz para a gente né como pais como mães capitão é, é ter um diálogo aberto na verdade não dá para uh, fingir que não existe porque é aí que muitas vezes né ao não uh, dialogar a gente não forma né? então a, a, jovens adolescentes acabam recebendo informação sim mas eles não é, vivenciam um processo de formação, não é mesmo? Exatamente. Esse, esse diálogo aberto que você citou é uma coisa muito interessante. Inclusive, está tá nesse meu último livro sobre drogas, aí, um estudo recente que eu, que eu captei do Observatório Brasileiro de Informações sobre Drogas, até a forma de di dialogar com adolescentes sobre drogas. Então, se você se sentar na sala com o adolescente, liga a TV, desliga o ventilador, aquele silêncio amedrontador, encara o adolescente e fala: Você está usando droga? Fica nervoso. Aquilo não vai dar um. Então é melhor você sair com seu filho, vai tomar um sorvete, vai dar um passeio de carro. torna aquela conversa. O assunto é sério, mas torne a forma de desenvolver o assunto de maneira mais agradável possível, de forma que ele consiga se abrir e confiar em você, para que você identifique o problema antes que possa ser tarde demais. Muito bom, estamos encerrando aqui então com o nosso tempo esgotado. Quero te agradecer novamente, capitão. Ah, bom, o capitão deixou para vocês o e-mail, né? É, então se surgirem outras dúvidas se alguém ficou com alguma dúvida que ficou com vergonha de repente de perguntar aqui também pode escrever para ele tá certo espero que vocês tenham aproveitado né eu particularmente o curso acredita que foi muito produtivo né que a gente pode refletir sobre diferentes aspectos em relação a, a, ao abuso de drogas, à liberação da maconha e esse diálogo ele tem que ser permanente. A gente precisa tocar em pontos difíceis, né? Acho que essa, quando a gente trabalha no contexto do curso de segurança pública, né? a gente sempre trabalha com questões é, que não são tão fáceis de dialogar, mas é necessário diálogo. Para que a gente possa avançar enquanto sociedade, enquanto comunidade, na criação de visões sobre aquilo que a gente quer como bem comum para a nossa sociedade. Então, quero te agradecer, capitão, mais uma vez. Se você quiser dar o seu boa noite aí para os alunos, fique à vontade. Muito obrigado a todos pela atenção. Espero que a gente tenha conseguido oferecer um material para fundamentar algum estudo, ou pesquisa ou a vida de vocês. Agradecer. A Universidade Metodista pelo convite, a professora Cibele, o professor Ronaldo. E eu não posso deixar de mandar um abraço para todos os meus amigos de trabalho, em especial para minha filha Giovana. Tá certo. Boa noite, pessoal. Até mais.